Mais recursos do Garantia Safra foram autorizados pelo Ministério do Desenvolvimento Agrário. Os benefícios são relativos às safras 2012-2013 e 2013-2014. A lista com os municípios e o número de agricultores beneficiados foram publicados nesta quarta-feira no Diário Oficial da União. Os pagamentos vão ser feitos a partir deste mês, segundo o calendário de benefícios sociais da Caixa Econômica Federal. O Garantia Safra é voltado para agricultores familiares das regiões semiáridas do país que sofrem perda de produção por motivo de excesso de chuva ou seca. De Brasília, Carolina Rocha.